Sadá, o guerrilheiro da paz. Oferecimento Lupo Colante, a meia da loba. Retirada final das tropas israelenses da Península do Sinai, 25 de abril de 1982. A cadeira é confortável, capitão? É adequada. Ótimo. Bem, vamos voltar ao trabalho, sim? Agora vejamos. Até agora você já nos deu 8 versões diferentes de como aconteceu de estar naquela praça naquela noite. Qual a sua versão que vai nos contar hoje? Que dia é hoje, senhor? Terça. Tá. Terça... Versão 2, eu acho. E como por um acaso dirigia na praça na noite em que o Beduíno pulou dentro do seu carro? Não, essa é a versão número 3, né? Tá. Não importa, major. É a minha história e vou continuar enquanto puder me salvar do julgamento. Ele pode ser o rei, mas são as suas leis britânicas que me mantêm a salvo. Mas não é para isso que precisa de nós. Sem nós, o Egito estaria estacionado. Esse país não tem o conhecimento para conduzir nada. Nem eletricidade, nem os canos de água e muito menos o canal de Suez. Havia um Egito civilizado quando os seus ancestrais ainda comiam carne crua e pintavam a cara de vermelho. É provável. Mas essa civilização acabou por quê? Porque não havia organização, sem coesão. Apesar de algumas vezes eu achar que vocês egípcios são incapazes de se unir por alguma coisa. O senhor se surpreenderia? Eu duvido. Veja dessa maneira, capitão. Se Osman é o inimigo tão terrível do Egito, como foi que vocês saíram e agiram sozinhos para planejarem a morte dele? Como eu disse antes, ficaria surpreso. Você teve ajuda? Talvez tivéssemos. Então não existe nada daquela bobagem sobre estar na praça, não é? Cairo, Egito, 1956. Depois de participar ativamente do golpe que derrubou o rei Farouk, Anwar Sadat se une ao turbulento regime do coronel Nasser. Hoje, com a aprovação do Conselho Revolucionário, eu declaro que o canal de Suez será nacionalizado. A decisão de Nasser reinicia um dos mais explosivos conflitos do século. Os israelenses não aceitarão pacificamente. Cresce a tensão no Oriente Médio. Israel ocupa a região do Sinai. A guerra é declarada. Saiba que Israel nunca, nunca irá usar o canal. Mas você prometeu. Ninguém espera que eu mantenha minha promessa ao judeu. 1967. Nasser ordena um novo ataque a Israel, apesar do apelo de Sadat. Ainda não é tarde demais. Tarde demais para quê? Para adiar a invasão. Desacreditado e sem forças, o presidente resolve renunciar em nome de seu fiel amigo, Anwar Sadat. Eu vou partir. Mas esta guerra santa deve continuar. Alá. Se retiraram completamente da Península do Sinai. Até agora, apesar das novas lideranças políticas nos dois países, o tratado de paz entre Israel e Egito ainda continua válido. Esse é verdadeiramente o epitáfio mais apropriado para Sadat.